Vamos aí, vamos aí! Xixi, não vai passar não? Por quê? Vai, Leandro! Ah, é? 3 vezes. 3 vezes, hein? Já deu, Marci! Papai, segura. Segura. Queimou aqui! Já passou 3 vezes, tá bom. Vamos aí, próximo! Vamos passar? Com Deus e São João. Com Deus e São João nós vamos passar. Aí. Com Deus e São João. Deus e São João. Cadê a lanterna? Fica de antena apagada, né? Mais uma, Dadá! Ó, Dadá, ó. Você vai passar com ela? Dá beijinho, papai. Aê! Não, João Batista já passou! Vai lá e fala que é Vai, mano! Luciano, passa, Luciano! Pera lá! Lá dentro! Olha, de novo já! Ela não passa, tá ligado? Ah, moleque quente! Devagar, Nando! Devagar, Nando! Passa devagar, Nando! Ô, você vai passar não? Ô, você é doido, rapaz? Agora você é velhado. Quem tá queimando? Não queimou nada, não, menino?